Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre governo mudará a prorrogação do auxílio emergencial para quatro pagamentos novamente. Houve mudança, hein? É sobre este assunto que iremos tratar aqui no canal hoje. Olá, eu sou Geraldo Luiz, eu falo aqui de Brasília. Gostaria de agradecer ao canal Alta Renda do Leandro Vieira por todos os cartões adquiridos. Eu gostaria de deixar um abraço para o Leandro Vieira e para o seu canal. Gente, vocês sabem que o governo, nós fomos um dos canais que demos aí a nota referente também ao assunto que é a quarta parcela e quinta parcela do auxílio emergencial. Desde o início nós viemos falando sobre essa mudança que o governo vem fazendo, né? E trago para vocês aí de novo que existe mais uma vez a mudança de pagamento. No início foi comentado que seria no comecinho do mês de julho, o que não aconteceu até esta data que eu estou gravando o vídeo e, logicamente, liberando o vídeo para vocês assistirem. E o que a gente percebe é que o governo deve fazer o primeiro pagamento no finalzinho do mês de julho, no comecinho do mês de agosto, no meio do mês de agosto e no fim do mês de agosto. Isso é uma previsão que pode acontecer. No entanto, a previsão que Paulo Guedes queria, a nota que ele divulgou, inclusive, é que nós pagaríamos no mês de julho, no comecinho, R$ 500 agora e 100 no final de julho, que daria R$ 600. Logo mais, na primeira semana do mês de agosto, R$ 300, e depois, no finalzinho do mês de agosto, mais R$ 300, completando R$ 600, gerando então o valor dos 2 meses, R$ 1.200, que até agora não ocorreu. Vamos à nota então. Mesmo com a confirmação de prorrogação do auxílio emergencial, ainda existem algumas incertezas sobre a forma de pagamento e também quando deve começar a ser pago as parcelas extras. É bom entender que o auxílio emergencial atende dois calendários distintos um do outro. O primeiro calendário é para pagamento do benefício em conta Poupança Social Digital da Caixa, onde através do aplicativo Caixa Tem é possível movimentar o dinheiro, fazer compras online e ainda compras em lojas físicas via QR Code. O segundo calendário trata-se de calendário para os brasileiros que desejam receber o auxílio em dinheiro ou transferirem para outras contas. Neste calendário, a ordem de pagamento segue o mês do nascimento. Houve uma surpresa nas recentes divulgações do governo. Diferente das outras parcelas, as parcelas de prorrogação podem não ser feitas em um único pagamento, de acordo com o interesse de Paulo Guedes. Vamos verificar então como que está ficando, né? O pagamento da quarta parcela será feito no final de julho, R$ 500. O pagamento da quarta parcela será feito no início de agosto, R$ 100, completando então R$ 600. O pagamento da quinta parcela será feito em agosto, R$ 300. E pagamento da quinta parcela será feito no final de agosto, R$ 300, totalizando R$ 600. Então, os 2 meses dariam R$ 1.200. O governo dará prioridade ao pagamento em conta Poupança Social da Caixa, onde o saldo poderá ser utilizado através do aplicativo Caixa Tem para pagamento de contas, compras online e compras presenciais via QR Code. O que ele está dizendo aqui é que vocês que vão receber primeiro o pagamento da quarta parcela, que seria R$ 500 e depois R$ 100. No caso, você poderá fazer pagamento por QR Code e usar o aplicativo da Caixa Tem para pagamento de contas e também o cartão virtual da Caixa. Será os primeiros. E depois, a quinta parcela, a mesma coisa. No entanto, você pode mudar isso, né? Você pode transferir o dinheiro do aplicativo Caixa Tem ou pagar o boleto na sua conta digital Caixa Tem e transferir o dinheiro então dessa forma para um aplicativo que você tem conta, uma fintech, por exemplo. Várias aceitam fazer isso, como Nubank, PagBank, Mercado Pago, PicPay, Banco Original, Banco Inter, aceita fazer isso também. Então você pode, antes mesmo do governo liberar a transferência e saque, você pode transferir para essas fintechs, para esses bancos digitais e assim receber antes da data que o governo vai divulgar, tá certo? Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, dentro do nosso quadro. E agora, Leandro, do nosso canal. Até o próximo vídeo. Fique com Deus.